estamos de volta e vamos direto para a matéria do aniversário de Marli Lauleta Greco, que, ladeada pelas filhas Maria Fernanda, Maria Vitória e Maria Patrícia, comemorou mais um ano de vida com direito à presença da primeira-dama do estado, Lu Alckmin. Vamos ver. Thinking about us, and you know I ain't good at this stuff, but these feelings piling up won't give me no rest. Bem, agora vou conversar com as paixões da vida da dona Marli, a Patrícia, a Fernanda e a Vitória, as filhas dela. Meninas, um momento muito emocionante sempre comemorar o aniversário da dona Marli, né? É, nossa, nem fale, comemorar a vida dela pra gente é a melhor coisa que pode existir. Sei que todo mundo pensa, ah, a minha mãe é a melhor mãe do mundo, mas eu sou testemunha do quanto a dona Marli é maravilhosa e o quanto de coisa boa que ela sempre passou para vocês desde que vocês eram crianças. O que você teria para dizer sobre a sua mãe, sobre o que ela te ensinou? Minha mãe me ensinou dignidade, honestidade, me ensinou a olhar a vida assim, que a vida é bela. E todos os dias de manhã, quando eu abro meu telefone no WhatsApp da nossa família, tem a mensagem dela, carinhosa, amorosa, é assim, é o meu dia, é tudo de bom. E você, Patrícia? Eu sei que a Patrícia sempre se emociona e falar da mãe, né, Paty? É ainda mais emocionante, mas o que você teria para falar da dona Marli nessa data especial em que ela comemora aniversário, com muita saúde, com os amigos em volta, enfim? Minha mãe é tudo para mim, minha mãe me ensinou tudo, minha mãe é tudo. Que linda, tadinha. Ela sempre se emociona. Fernanda, você também, uma super mãezona, aprendeu com a sua mãe, assim, né? Aprendi com a minha mãe, e assim, minha mãe sempre do meu lado, como do lado de todo mundo. Aqui você fala, mãe, né? O importante é que ela ensina pra gente que sempre você tem que estar sempre de pé, sempre de bem, que não importa a ocasião, não importa o momento, sempre vai ter um dia melhor, um momento melhor. Qualquer coisa que apareça, às vezes, um obstáculo, um problema, não, tem um porquê maior e tem uma felicidade na frente. Minha mãe foi sempre otimista, sempre pra cima, é assim que ela rege a vida dela, né? A minha mãe não é de falar mal de ninguém, ela não é de ficar comentando coisas que perdem tempo, tudo pra ela tá bem, tudo pra ela tá bom. Então, assim, eu falo que ela é uma pessoa do bem, é como se fosse um anjo. E assim, ilumina da vida da gente, eu acho que esse amor que a gente vive o dia a dia, a gente, as três, as quatro, entre nós, todo dia a gente acorda. Isso é muito visível. José Vitor, o Munito também, o Luca também. Dia. A gente fala, bom dia, eu te amo, mãe, te amo, minha irmã, te amo, minha outra irmã. Aí, boa noite, eu te amo também. Então, isso pra gente é verdadeiro, é todo dia. E a gente se abraça, a gente se beija com ternura e amor. Então, isso é verdadeiro. Essa união toda que ensinou foi ela, com certeza. A sua filha acaba de se formar na faculdade, né, faculdade de Direito aí. Se formou muito bem, inclusive. Já está pensando aí no que vai fazer profissionalmente. E ela fez uma homenagem muito bonita para sua mãe, né? Porque minha mãe é número um. Minha mãe é a nosso elo de ligação. É tudo. Minha mãe é tudo. Tá certo. Bom, e a gente vai comemorar esse aniversário com a dona Marli, com o carinho das filhas dela, conversando com as amigas dela. Ela está fazendo o que ela realmente gosta, que é estar entre as pessoas que ela ama, né? Isso mesmo. Acho que todas as pessoas que estão aqui são pessoas que fazem parte da vida dela. E assim, que ela tem muita alegria, um presente para ela hoje tá aqui, todo mundo reunido. This might come out a little crazy, a little sideways, yeah, maybe. I don't know how long it'll take me, but I'll do my best. Bem, gente, essa figura que tá aqui do meu lado, com certeza é bem conhecida aqui em Americana, porque ela foi professora praticamente de mais da metade da cidade, professora durante muito tempo, né, Fanny? 43 anos. Era professora do quê? Psicologia da Educação. Quer dizer, passou muita gente aí pela educação da Fanny e é amiga de longa data da dona Marli. Como que você conheceu a dona Marli? A conheci desde que ela portou aqui em Americana, que o marido dela veio para cá com tecelagem. E acabamos nos conhecendo, inclusive porque eu fui professora da Patrícia. A Patrícia terminou o magistério e fui professora dela. A Marli é uma pessoa muito especial. A Marli é uma guerreira e criou uma família de guerreiras. Eu aprecio muito tê-la como amiga. Fico muito contente pela beleza do dia.
e pelos momentos que ela está nos proporcionando. É uma alegria poder comemorar o aniversário rodeado das pessoas que a gente ama, né? Não, e outra coisa, mulheres belíssimas de Americana, e eu fico mais contente porque mais da metade foram minhas alunas. Você as educou muito bem, tá de parabéns, viu, Fanny? E eu fico contente de ver essas meninas, que eram minhas meninas tão lindas, participando de uma festa tão especial para uma pessoa tão especial que é a Marli. Bom, todo mundo tem uma melhor amiga e eu fiquei sabendo que a Maria Helena é uma das melhores amigas da dona Marli. Fazem tudo juntas, viu? Vai pra aula de dança juntas, estão sempre unidas aí, curtindo essa vida. Essa famosa aula de dança que vocês e mais um grupo grande daqui de Americana fazem, é a alegria de vocês, né? Ela é uma pessoa única, maravilhosa, tem um astral, né? E tá sempre disposta e isso é eu admiro muito nela, gosto demais. E como é que é esse dia a dia de vocês na dança? Como que começou, como surgiu a ideia de vocês formarem esse grupo de dança? Já existia o grupo de dança. Aí eu fui convidada para entrar, faz 7 anos agora que eu entrei. Eu entrei em fevereiro, aí eu convidei-a e em agosto ela entrou. E até hoje... E deu super certo. É muito gostoso, muito divertido. Bem, agora há pouco nós conversamos com a Maria Helena, que contou um pouquinho sobre o grupo de dança, que é uma das alegrias da dona Marli. E a Célia foi convidada pelas amigas a ser a portadora do grupo de dança, porque diz que você que mais fala, é isso, né? Acaba sendo a porta-voz das meninas. Isso. Foi eleita porta-voz. E conta um pouquinho como que é o dia a dia desse grupo de dança. Vocês se encontram uma vez por semana? É, nós nos encontramos uma vez por semana. O grupo já começou há 8 anos. Faz um tempo já. Nós temos uma turma do início, que está desde o princípio. E a gente vai lá uma vez por semana, faz aula das 4 às 5 da tarde, às segundas-feiras. E aprendemos ritmos, não é? Na verdade, ritmos de uma maneira geral. Como que é a participação da dona Marli? Ela realmente dança? Nossa, a Marli adora. A Marli é uma fã número 1 do grupo de dança. Quando ela, por algum motivo, não pode comparecer, ela fica muito triste. Então, ela adora. Alegria de viver, sem dúvida alguma. É uma alegria, exatamente. É um momento de descontração. Todos esquecemos os problemas naquele momento. Tá certo. Então vou deixar você voltar pro grupo das meninas e vamos curtir um pouco mais dessa festa da dona Marli. It's always been about me, myself and I. I thought relationships were nothing but a waste of time. I never wanted to be anybody's other half. I was happy saying I'd love it wouldn't last. That was the only way I knew till I met you. Agora sim, quem faltava, a aniversariante do dia, que está reunindo essas amigas nessa linda festa. Dona Marli adora comemorar aniversário, né? Gosto de comemorar, porque as coisas ruins aparecem sem a gente pedir. Então as boas a gente tem que comemorar. Tudo bem comemorado. Aniversário sempre é um motivo de muita comemoração. Também, eu gosto, a Fernanda gosta, a nossa família toda gosta. Dona Marli, eu estive olhando aqui a sua festa, conversando com algumas pessoas e o que dá para notar é que tem gente de todas as idades e de várias fases da sua vida. Você realmente consegue conservar a amizade de uma vida inteira, né? Tenho até de Santos, amiga de Santos, São Paulo, tenho do Rio de Janeiro, de Vinhedo, de Jundiaí, tenho mesmo. Amigas sinceras que eu amo de paixão. E elas te elogiaram muito, falando que você é uma boa amiga, que você é muito fiel. Quais são as características que para você é importante prevalecer em uma amizade? Uma amizade é você ser você mesmo. Ter muito amor para dar, somente, mais nada. O amor sempre acima de tudo, né? Com certeza. E para essa tarde especial, por que escolheu aqui o Niam Baobá? Baobá eu ia fazer na minha casa. Fiquei preocupada se estivesse chovendo alguma coisa, então resolvi. Passei aqui e falei, não vai ser aqui. Tem ar-condicionado, muita mulher, então é muito bom. Aliás, muito bem escolhido, né? Porque está muito agradável, sem dúvida alguma. Graças a Deus, está ótimo. Tá certo. Dona Marli, parabéns pelo aniversário. Obrigada por permitir que a gente invadisse um pouquinho da sua privacidade para mostrar um pouquinho para as pessoas de casa essa festa tão bonita. Pela atenção. Obrigada.
Agora a gente conversa com a Flora. A Flora que é amiga da dona Maili há muito tempo, quase que amiga de infância, né, Flora? É verdade. Nós somos amigas de Santos. Vi todo o enxoval da Maili maravilhoso, gosto muito dela. Mantivemos amizade aqui em Americana, onde nós nos reencontramos. Que coincidência, né? Boa do destino. Foi, né? Foi muito boa mesmo, viu? E fico muito feliz de estar aqui nessa festa maravilhosa. Adoro o pessoal daqui de Americana, viu? A Flora que é mãe do Gustavo Reis, que foi prefeito de Jaguariúna. A gente conhece muito o Gustavo, porque o Gustavo está sempre por aqui também, né? Ah, é, ele está sim, é. O Gustavo está sempre aí no meio da político-social, né? Ele está bem? Graças a Deus, está ótimo, está muito bem. Bacana. E hoje aqui você, pelo que eu vi, tem muitas amigas, não é só a dona Marli, conservou as amizades, né? Bastante amigas, do coração mesmo. Fico muito feliz. Muito feliz também de ter encontrado a dona Lu Alckmin, que é uma simpatia, viu? E olha só, até quem veio prestigiar o aniversário da dona Maili. Lu, como começou a sua relação com a dona Maili? Ah, foi através da Fernanda. A Fernanda é como uma irmã para mim, é uma grande amiga. Além disso, ela é conselheira do Fundo Social, é uma parceira, uma pessoa muito amiga. E aí eu conheci a dona Maili, sou apaixonada por essa mãe maravilhosa, né? Que tem filhas maravilhosas. Então é um momento muito especial. Fiz questão de vir aqui e estar com ela. A Lu tem muitos compromissos e mesmo assim hoje conseguiu abrir uma brecha na agenda dela para vir aqui prestigiar a dona Maili, que assim como a Lu é muito dedicada às causas sociais também, né, Lu? É, para mim é uma honra, né? Adoro a Americana. Sempre que tem a caminhada, eu venho aqui, a caminhada do Pense Rosa. Americana é uma cidade, assim, maravilhosa, com uma população linda. Você vê mulheres belíssimas aqui, né? Um ambiente gostoso, uma população boa, sempre voltada, né, para as pessoas que mais necessitam. Então, para mim é uma honra estar aqui. Bom, o aniversário é sempre aquele momento que todo mundo acaba desejando coisas boas para o aniversariante. E qual é o seu desejo para a dona Maili? Ai, que ela continue a ser essa pessoa especial, linda por dentro e linda por fora. Que tem muito, muito amor para dar, né? Que Deus a proteja, que Deus esteja presente na vida dela e da família dela. Isso que eu posso desejar. Bem, por hoje é só, pessoal. Eu vou ficando por aqui, mas continuo tanto na programação da TV Todo Dia, quanto nas redes sociais e no nosso canal do YouTube. Me sigam também no Instagram, Jucimara Lima SA. Tchau, tchau e até a próxima.